Croc ganha o melhor jungle? Acho que ganha, mano. Não teve nenhum outro jungle memorável além dele. Apesar de que na jungle não ficou uma sensação de dominância, tá ligado? Tipo, nas outras lanes, pra mim, ficou muito claro a diferença de gap, tá ligado? Mas na jungle, acho que ficou um pouco mais próximo. Tipo assim, o robô claramente foi o melhor top, o Team claramente o melhor mid. Na verdade, claramente não. Acho que o House também mandou muito bem, só que ele tinha um time pior, tá ligado? Então, é argumentável. É, mas AD Carry suporte top, é muito claro que o robô, o Brance e o Cells foram os melhores do split, entendeu? Melhor mid fica entre House e Team. E na jungle só tem o Croc mesmo, tá ligado? Não tem outro jungle memorável assim, de tipo, caramba, esse cara aqui foi o melhor, tá ligado?